uma brincadeira. Guilherme, você ainda tá jogando? Ué, tá cedo ainda. Caraca, cara, só fica jogando o tempo inteiro. Calma, Gabi. Calma, calma, que só foi um pesadelo. A gente chamar a Mãe Tia Helena pra falar com ela também. É, você não vai acreditar se eu te contar. É. Gente, estou me assustando. Mas eu vi. É. Gente, eu tenho essa crise de ansiedade, é sério? Amiga. Vamos lá. Léo, espera aí. Ô mãe, já ia esquecendo. Pega a lanterna, pega a lanterna. Você não vai? Não. O que não? Você vai sozinho? Ah, isso daí nem existe, cara. E ele tá falando que isso não existe, né? É. Você vai ver o que, que a gente tá passando. Não. Vamos. Mãe, calma. Eu tô com medo. Não anda tão longe. Tô aqui. Calma. Mari, você não deve estar entendendo nada, né? Não, tô entendendo absolutamente nada. Amiga, você vai ficar muito com medo quando você ficar sabendo tudo. Você vai assustar? Mari, você não é medrosa, né? Ah, mais ou menos. É que eu tenho ansiedade, né? Acho que não, tá cedo, né? Sim. Oi, Matthew. Oi, Matthew. O que aconteceu? Matthew, cadê a Helena? Gente, a gente sabe que a noite passada não foi nada fácil. Sim. E a gente ainda não conseguiu desvendar tudo o que aconteceu. A Mari acabou de chegar. Oi, gente. E ela precisa saber de tudo pra ajudar a gente. Então vamos, gente, vem. Tchau, gente. Matt, você tem as cartas? Acho que eu tenho as cartas. As duas? Tem. Tá, então, Mari. A gente tava jogando um jogo de terror que eu não queria ter jogado, porque eu sabia que ia dar besteira. E aí passou uma coisa horrível, não passou, mãe? Passou uma coisa horrível. Eu vi na janela, eu fiquei desesperada. É. Aí a gente não sabia o que era a princípio e a gente foi ver. A gente começou a correr, a procurar em tudo e a gente achou duas cartas. Duas cartezinhas. Uma tava escrito October 31st. E o nome de um cemitério. Agora a carta rasgou, mas tem o nome de um cemitério, que quer dizer alguma coisa de morte. E a outra, no final, I'll be back. Ele ia voltar. Ele vai voltar. Ele quem? Não sei quem é. É isso que a gente quer saber, Mari. Vamos procurar? Porque ele sabe o que gente, Mari, você tem coragem. Você tem coragem. Mari, você precisa ajudar a gente. Mari, você tem coragem. Gente, a lanterna. Vai, gente, pega coragem. Gente, tô arrepiado. Liga também coisa pro celular. A gente consegue. Vamos, mãe, vamos. Olha, vamos pela frente Vamos pela frente do condomínio. Tentando todo mundo. Ah, não. Acho que aqui tem uma porta. Ai, gente. Essa porta eu acho que é melhor. Vai. A amiga tá zoando com você, com certeza. Gente, claro que sim. Ai, Estados Unidos é assim. Não põe a minha. Vai ter um. Calma, Helena. A gente, essa escada aqui. Eu tô com medo. Gente, vai, deixa que eu vou na frente, vai. Tá bem? Calma, Gabi. O que foi? Machucou, Gabi? Não machuquei minha mão. Que isso? Meu Deus. Eu tô com medo, gente. Eu não sei o que foi, não. Será que tem alguém aqui? Não, acho que não vai. Não é possível. Vamos, gente. Calma, eu vou abrir. Não, vou abrir. Não, abre. Vou abrir, calma. Gente, tô com medo. Vem, vem. Depois do parquinho, vem, vem, vem.
Cuidado, gente, eu não quero. Ele pode estar olhando a gente. Vocês lembram onde vocês acharam o papel? Por aqui. É. Ai, não, peraí. Vamos ver se a gente acha mais alguma pista. Silêncio. Oh, tem alguma coisa aqui. E parece com esse papel. This house belongs to me. Como assim? Essa casa pertence a mim? Ele, será que ele mora aqui também? Eu moro aqui junto. Meu pai. Gente, é óbvio que ele mora aqui, se ele tá falando que essa casa pertence a ele. Vamos subir, vamos subir. Vamos lá pra frente. A gente vai fazer um da nossa casa. Vamos pra frente da nossa casa, vamos ver. Tem certeza? Vamos ver, vamos. Eu tô arrepiada, sério, olha. Gente, olha só, não adianta pânico. Amanhã não ajuda a gente, por favor. Eu acho que o pior já passou. E agora a gente tentar descobrir quem tá fazendo isso pra gente. Mãe, o pior não passou, mãe. O pior não passou. Tá falando que essa casa pertence a ele. Ele quem? Sei. Vamos, Helena. Helena, me dá nada. Gente, vamos todo mundo junto. Né, filho? Vai, ilumina todo mundo. Aqui tá tudo escuro. Ai, meu Deus. Cuidado. Até eu tô com medo. Gente, vocês ouviram isso? E olha que aqui tem um monte de mato, então ele pode estar em qualquer lugar. Cuidado pra não se machucar. Será que é homem ou mulher? Não sei. Eu só sei que seja quem for. Se não dá certo se fazer com ninguém. Gabi, calma. Não, mãe. Não adianta. Não adianta você ficar em pânico. Isso. Que isso? Liga os pontos. Na carta, ele colocou o nome de um cemitério. Ai, e agora aparece um cemitério aqui. Eu nunca vi esse cemitério aqui em Brasil. Ninguém me falou que tinha isso, senão eu nunca ia vir morar aqui. Do lado da minha casa. Do lado. Step right up. O que a gente vai fazer, gente? A gente não pode ficar aqui. Gente, Guilherme!